Nos Estados Unidos foram encontrados possíveis restos mortais junto a uma mochila de Brian Laundry. O homem é suspeito do desaparecimento e também da morte de Gabby Petito. Ninguém sabe onde está Brian Laundry, o jovem que desapareceu depois de ter sido considerado suspeito do desaparecimento de Gabby Petito. O paradeiro de Laundry é desconhecido há mais de um mês, mas o FBI anunciou esta quarta-feira novos desenvolvimentos do caso. Os investigadores encontraram aquilo que aparentam ser restos humanos ao pé dos objetos pessoais, como uma mochila e um computador que pertencem a Brian Laundry. A descoberta foi feita numa zona que até há pouco tempo estava submersa na reserva de Carlton, na Flórida. Segundo a polícia, o local fica numa zona remota e exige uma caminhada de 45 minutos. Os investigadores vão manter-se no local nos próximos dias para tentar encontrar respostas que levem ao paradeiro de Brian Laundry. O jovem de 23 anos é suspeito de ter morto a namorada por estrangulamento durante uma viagem pelos parques naturais dos Estados Unidos. O corpo de Gabby Petito foi encontrado a 19 de setembro numa floresta nacional do Wyoming, depois de vários dias de busca.